Desde o dia em que Antônia foi embora da minha vida, que eu me pergunto. Eu te amo. O que será que é o contrário do amor? Get out of town before it's too late. Eu não posso ir atrás da Antônia. Get out of town. Se a Antônia reaparecesse aqui agora, pedindo pra voltar, você ia ficar com quem? Eu tô pedindo, eu tô exigindo que você me amarre, cacete. Você tem certeza que você não quer que eu te deixe em casa? Olha, eu tô com o carro no estacionamento. Então eu pensei que a gente podia dividir um lugar a três. Algum preço a gente tem que pagar quando resolve fingir que a vida já voltou ao normal. Prazer, sou a Helena. E aí, Júlia, o que você achou da minha prima? Por que você não vai conhecer meu ateliê? Lá tem quadros, tem vinho e tem eu. Salve. Camille, o que você tá fazendo aqui? Você tá com ciúme de mim ou você tá com ciúme da Helena? Nani vem de onde mesmo? Nani vem de Benjamin. Benjamin. Eu gostaria que você aceitasse todas as regras que eu impuser. Mas no longo we can most of clarity that you pronounce in me. O que será que é o contrário do amor?